Muita gente até hoje acredita no Linux sendo somente o kernel. E mesmo com a série muito além do GNU, mostrando tanta coisa não relacionada ao GNU no Linux, e tanta coisa própria do Linux, inclusive que Linux é mais do que unicamente o kernel, eles continuam dizendo GNU Linux, e que Linux é somente o kernel. E não é que mesmo mostrando links de referência eles continuam afirmando as mesmas coisas? Nem chegou a consultar a descrição do vídeo. Então aqui vamos tratar de quatro pacotes que possuem conjuntos de comandos que utilizamos frequentemente ou diariamente no Linux e não tem vínculo com o projeto GNU. Pois é, tem muito mais do que GNU nos comandos do terminal que utilizamos no dia a dia do que vocês imaginam. A princípio temos que entender o que é o coroutils para sabermos separá-los dos outros pacotes. Porque os extremos defensores de GNU acreditam que o coroutils, que é o pacote do GNU, engloba todos os comandos. Como descrito na Wikipedia, e não teria melhor descrição, o coroutils é um pacote que contém ferramentas básicas como os comandos cat, ls, rm. Para saber mais sobre os comandos presentes no coroutils, basta digitar info coroutils. Ou se quiser saber algum comando em específico, como por exemplo cat, basta digitar info coroutils cat. São até comandos necessários para o sistema operacional, mas são ferramentas básicas, e se precisar de uma administração mais complexa e mais profunda no sistema operacional, como recuperação de file system ou de superbloco, dependendo do coroutils você fica a ver navios. E é aí que entram os outros pacotes que não são do GNU. O Util Linux já teve até um vídeo aqui no canal fazendo parte da série Muito Além do GNU. Esse é um pacote do Linux onde podemos encontrar os comandos para a criação de partições e de file systems, montar e desmontar os dispositivos, recuperar file systems ou superbloco danificado, até mesmo para alternar de shells, matar processos, listar processadores, logar no sistema operacional e desligar e reiniciar o computador. Fiquem achando que coroutils é tudo, viu? O Util Linux está disponível para download no próprio pub do Linux. Esse aqui serve como resposta para quem diz que gostaria de ver alguém usar Linux sem mount, sem FSCK, sem Bellkit e coisas assim. Está mais fácil nós dizermos que gostaríamos de ver GNU sem mount, sem FSCK, sem Bellkit e todos os outros comandos relacionados ao Util Linux. Serve de resposta, mais uma vez, para quem diz que esses comandos fazem parte do pacote coroutils do GNU. Estudar que é bom mesmo, nada, né? RTFM, caramba. Já teve até quem disse que o ifconfig faz parte do pacote coroutils também. Cê é louco, hein? Como descrito no site do Debian e no próprio site da Linux Foundation, que inclusive é o site oficial deste pacote, o NetTools inclui as importantes ferramentas para controlar o subsistema de rede do kernel Linux, não do GNU. Ele inclui comandos como arp, ifconfig, netstat, rarp, nameif e route. No link oficial da Linux Foundation, que eu vou deixar na descrição desse vídeo, mostra a lista de comandos relacionados ao NetTools. O NetTools, apesar de ainda útil, ele é obsoleto e está sendo substituído pelo IPRoute2, que é o terceiro pacote da nossa lista. Nesse mesmo link da Linux Foundation apresenta quais comandos estão substituindo cada um dos comandos do NetTools. Como por exemplo o comando ifconfig pelo ipaddr ou ip address e o comando route pelo ip route. E o último pacote da nossa lista é entre os útils, que é uma coleção de comandos capaz de processar arquivos compactados ou não de forma transparente, como os comandos zcat, zgrep, zdiff. Bom, então esses são quatro pacotes que não têm vínculo com o projeto GNU, nem mesmo os útils que está no non-GNU. E que os três primeiros que eu citei são todos do Linux, não do GNU. Então nós temos mais do que um kernel aqui. Eu vou continuar explorando mais uma vez sobre o assunto Linux, somente o kernel, já que parece que isso não desmistificou da primeira vez que eu falei. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Estou trabalhando para melhorar a acústica ainda aqui, tá bom, galera? Se gostaram, não esqueçam de curtir e compartilhar. Se não é inscrito, não deixe de se inscrever. Adicionem a playlist de vocês. E não deixem de conferir o meu projeto no Padrim, tá bom? Vamos tentar manter o canal independente de eu ter que sair para trabalhar e manter o canal. É isso aí, um abraço e falou!